Fala galera, tamo aqui. A porra da luz tá na minha cara. Minha vista tá doendo pra caralho por causa dessa luz. É minha não, cara, é minha absurda. Não, pô, tô filmando. Cara, mó cara parece até que comeu uma Tamo ainda no primeiro dia. Tamo na fogueirinha aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver a fogueira, vou tentar mostrar. Vamos ver a fogueira, mas não vamos ver em volta, né? Que tá escuro pra caralho aqui. Pera aí. Tá aí a fogueirinha aí, ó. Santana tá ali batendo foto aí, dando iluminada. Olha, mira pra baixo, filho da puta. Pra baixo aí, pro chão. Não vai adiantar porra nenhuma, tá escuro pra caralho. Tamo aqui, ó, o Jeff. Caralho, viado! Tá claro? Caralho, Ali tá o Santana. Ali, ó. Aí apareceu. Motherfucking rock and roll, baby! Caralho, tamo aqui. Entrevista com vampiro? Estamos no primeiro dia ainda, de noite, na fogueirinha. Acabamos de comer o lombo do Santana. Não pense em maldade, é lombo mesmo, entendeu? Lombo canadense. Isso, lombo canadense. E fizemos uma fogueirinha aqui, já matamos uma malinha de cerveja, entendeu? Estamos tranquilos já. Vamos para a primeira garrafa de vinho, tem mais outra. Tudo geladinho, que a gente trouxe um gelinho. Andamos uns 7 km hoje, até a Conceição. Andamos pra caralho. Ao contrário do que vocês devem estar pensando, ninguém fumou porra nenhuma. A gente tá todo mundo com sono mesmo, cansado pra caralho. A gente não parou o dia inteiro. Tranquilo. Vira pra cá. Tá todo mundo tranquilo, parceiro. Tranquilidade. Vai tomar no cu. Caralho, parou. Ah, não parou não. A música ambiente, Deixa eu chegar mais perto pra cá. Vai voltar amanhã. Na doideira. Eu sei. Deve ser agoniante assistir um vídeo assim, tudo escuro. Escuridão já vi pior, exatamente. Tem uma latinha ali, ó. Está matando. Quer ter a faca? Como é que é o nome da faca? Caralho, eu até esqueci o nome da porra, viado. Não era Jurubeba? Essa faca. Todo dia muda de nome essa porra dessa faca. Aí a gente nunca sabe qual é o nome dela. É sem nome. Como é que é o nome da tua bicicleta? É Chimbica. Ai, viado. O nome da bicicleta dele é Chimbica. Chegou uma galera aí pra acampar hoje, agora de noite. A gente não sabe quem é, como é. Vou botar pra tu aqui, Grisson. O quê? Pode. Pô, essa filmagem tá parecendo até bruxa de Blair, essa porra. Pode crer. E meu dedo na frente aqui da câmera? Porra. Então daqui a pouco vai aparecer um vulto pra perseguir a gente aqui. Andamos hoje até Conceição pra comprar álcool. Caralho, foi 7 km pra comprar uma garrafa de álcool. 7 km pra comprar uma garrafa de álcool, não é cachaça não. Compramos cachaça também, porque é pra não perder a viagem, né? Cara, acabou de falar, cara, o maluco andou cidade pra outra, cadê cachaça? Essa hora deve ser o quê? Meia-noite e pouco. Não, cara, isso tudo não, tá maluco? Acho que não sei. 10h30. 10h30. Estamos dia 14 ainda, sábado. Já perdi a noção de tudo já. A Natália e o Jeff foram atacados por mosquitos maromba. Mosquito. Já quase morreu, teve ataque mosquito naval, tá ligado? Era tudo fuzileiro naval os mosquitos. Aí a Natália tá com dor na perna, por causa do mosquito que mordeu a perna dela. Tá cansada também. Ela tá deitada lá na barraca, a gente tá aqui enchendo o pote. Vou desligar essa porra porque
Tem que economizar bateria. Eu quero fazer um vídeo amanhã mostrando melhor aí pra vocês a praia de Itacurubitiba. A praia não, o paraíso de Itacurubitiba. Muito bom isso aqui. Valeu, galera. Até mais.